of Benetton. Dizem que numa campanha eleitoral a gente gasta muito a sola do sapato. É por isso que eu uso o 752 da Vulcabras. Há muitos e muitos anos, eleito e reeleito pelo povo. E aí, a formiguinha andou, achou um docinho e comeu. Ela voltou, né? Continuou andando, achou um outro docinho e comeu. Andou mais um pouquinho, pegou um docinho, dois docinhos, três docinhos e levou pra casa dela. Cristal Super, o cristal mais branco, mais puro. E aí, veio uma formiga lá toda metida pra estragar essa história. É hora de uma nova tempestade de ofertas na Arapuã. Uma chuva de preços baixos. É hora da liquidação Relâmpago Arapuã. Corra antes que acabe. Arapuã, onde você tem mais por menos. Febre alta. É assim que a malária começa a atacar. Ao menor sintoma de febre, muito suor, mal-estar, tremedeira, procure imediatamente o posto da Sucam mais perto de sua casa. É lá que você vai receber tratamento adequado. É lá que você vai ajudar o Brasil a combater os focos de malária. Sucam, Ministério da Saúde. Férias na Globo. O esporte pega pra valer. Em julho, Copa do Brasil, ao vivo, o mais novo torneio do futebol brasileiro. As emoções da Fórmula 1, ao vivo, temporada europeia. Três grandes prêmios, França, Inglaterra e Alemanha. Copa América, o mais importante campeonato da América do Sul, ao vivo. Esporte 89, a Globo pega pra valer. No trem de ofertas Arapuã, os preços não saem da linha. Aproveite! Com o cartão Arapuã, você compra toda a linha Filco com até 45 dias para pagar, sem juros. Arapuã, onde você tem mais por menos. É isso que dá fazer propaganda de colchão sem usar um ortopédico Ortocrim. Ortopédico Ortocrim. Tem espuma, é ortopédico e é Ortocrim. Depois do banho, só um banho com banho a banho. O único com bicarbonato de sódio, que neutraliza o odor da transpiração. Com banho a banho, eu fico protegido o dia inteiro. Banho a banho em novas opções. Toque delicado e sem perfume. Está na moda e pode salvar sua vida. Use cinto de segurança. Resistem ao rigor dos invernos. Coleção Outono-Inverno das Malhas Malve. Malve, o algodão longa vida. Salvador da Pátria Internacional, em discos e fitas som livre. Ela é feia. Pode dizer. Eu sei que ela é feia. Não é nada, cara. Ela é linda, você vai ver. E o que que ela faz, hein? Literatura comparada. É feia. Só pode ser feia. É feia, né? Dá só uma olhada. Tudo bem? Como vai, irmão? Mais um Smirnoff. Um amigo merece. Bons amigos merecem Smirnoff. Armando é feio, careca, baixinho. Armando fez um TC Bamerindo e ganhou. TC Bamerindos. Porque você tem a obrigação de ser feliz. Olha como Armando é lindo. Pra quem tem sede. Quem tem sede de brincar.
Quem tem sede de curtir, valé, valé. Quem tem sede de amar, valé, valé. Quem tem sede de sorrir, valé, valé. Quem tem sede de prazer, valé, valé. Oh, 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 oh. Pra quem tem sede de viver, vai. Já começou o comercial. Tá na hora. Que tá na hora? Tá na hora do Zanel. Vamos beber. Então põe um golinho pra mim também. O Fong odeia a pista. O Fong fez um TC Bamerindos. E ganhou. TC Bamerindos. Porque você tem a obrigação de ser feliz. Hoje o Fong tem um negócio que é a cara dele. Erra com os pelos pela raiz. Os pelos ficam fracos e demoram para crescer. Minha pele fica uma beleza. Se você quer se depilar de um jeito prático e certo, leite epilete. Epilete. O depilador que arranca o mal pela raiz. Não é o que a gente queria? É como mágica. Um simples toque e o erro desaparece. Liquid Paper. É líquido e certo. O governo federal criou condições para que nos últimos 4 anos... surgissem 5 milhões de novos empregos no país. Brasil! Trabalhar é o melhor caminho. Olha, o jeito como a gente se conheceu foi hilário. É, hilário pra você, né? Foi eu que apanhei. E foi bem feito. Por quê? Nós estávamos num barzinho. Ah, e ela falando da lava-louça eletrônica enxuta. Isso não é papo de barzinho, meu amor? E quando eu falei que a lava-louça enxuta facilitava a minha vida, aí ele disse, então você é uma mulher de vida fácil? Não, peraí, aí não foi bem assim, não. Aí eu não tive dúvida. Enchi a mão e... Não, meu amor, eu disse que era... com vida fácil, entendeu? É diferente. Facilite a sua vida. Lava-louça, solução original. Olha só o que você pode encontrar no seu pacote de açúcar cristal. Mix. Liquidificador. Espremedor. Cafeteira elétrica. São milhares de prêmios. É só você encontrar o Vale Brinde nas embalagens de 2 ou 5 quilos. As informações estão todas aqui. Achou? Ganhou. E você vai adoçando a vida com Cristalvo. Cristalvo adoça sua sorte. Cuba, Motila? É pra já. Montila, acompanhe o seu ritmo. Está na moda e pode salvar sua vida. Use cinto de segurança. Esporte 89, a Globo pega pra valer. Excursão da seleção brasileira à Europa. Nesta quarta, Brasil e Suíça, ao vivo, direto de Berna. Nesta quarta, 3:30 da tarde. Oferecimento Tubos e Conexões Tigre, o mais forte. Caderneta da Caixa, confiança, a gente deposita aqui. Skol, puxa, que cerveja, e tome Skol. E caldo Maggi, o caldo nobre da galinha azul. Misteriosa, envolvente. Oriente Express, a nova fragrância de embolse.
se alguém de repente lhe oferecer flores. Isto é Impulse. Oriente Express. Meias Aço Point 21. A nova geração de meias. O tempo passa e a meia do século 21 já chegou. Aço Point 21. Garantia de que o futuro também será assim. Aço para o papai, assinho para o filhinho. Radiais de aço Firestone. Porque há momentos em que a última coisa que você vai lembrar é que existem pneus. A vida roda melhor no Firestone. Esta era a marca do melhor freezer. Mas o melhor também evolui. Continental 2001, a marca da evolução. Novos perfumes de Vinória, ainda mais envolventes. Sensível diferença para mulheres especiais. Quem usa Bamba tem histórias para contar. Comigo aconteceu na sexta-feira. Entrei na casa, ouvi um ronco. Segui em frente. E no que eu pisei, aquele urro infernal. Sabe que horas são? Mas você não ficou com medo? Eu? Com medo? Você vai, vem cá. Ah, qual é? Para aguentar o dia a dia, Bamba. Só Bamba. Esse ano você pode viajar para Salvador, Porto Alegre, Manaus, Fortaleza e Rio de Janeiro sem gastar nada. As passagens com direito a acompanhante e estada de 7 dias em hotel são de graça. É a promoção Conheça o Brasil com a Aécio que vai sortear 50 passagens e você ainda concorre a bolsas de viagem. Pegue o cupom no posto Aécio credenciado e concorra a sua viagem de uma semana com tudo pago. Algumas vezes você acha que sua sala é pequena, mas não é. É seu TV que não tem tela plana. Outras vezes você acha que anda enxergando mal. Não. É seu TV que não tem imagem máxima. Você se sente fraco toda vez que levanta seu portátil? Você precisa de um TV de colo. Sempre Toshiba. Soluções melhores em telas maiores ou menores. Novas loções cremosas Vital Milk. Magia. Pele macia. Ervas. Ingredientes naturais hidratantes. Sedução. Vital Milk. O toque mágico da natureza. Amanhã, TV Pirata. Dedéia, uma mulata cheia de amor pra dar no Morro do Macaco Molhado. Mais bombardeada que Minute. Mas a minha área só pinta mucurungo. TV Pirata. Amanhã, depois de O Salvador da Pátria. Estas são as estilistas da minha confecção. Aqui funciona o setor de corte e costura. E aqui... aqui fica a minha cobrança. A Cobrança Bradesco vai até a sua empresa com uma equipe especializada para resolver qualquer problema de cobrança. Não importa o lugar do país, não importa o tamanho da empresa. Os índices da AIDS revelam assustadoras porcentagens. Cuide-se. Este pode ser o seu teste. Som livre. Nesta quarta, Jogo de Damas. Uma famosa cantora perseguida por um estranho admirador. Ele vai matá-la.
A Estrela, episódio inédito. Jogo de Damas, nesta quarta, depois de Mandala. Vem quente, a gente com a gente. Esta terça, tiro certo. Por céu! Proteger uma importante testemunha. Uma missão que coloca os policiais mais violentos de Los Angeles na mira da máfia. Eu quero ele morto, Julinho. Não interessa se tiver que matar 100 pessoas, desde que ele seja uma delas. Um homem das altas esferas. Tiro certo. Nesta terça, depois de Mandala. Bem quente. A gente com a gente. O que há de comum entre restaurar igrejas e prédios históricos? Levar a literatura brasileira a 4 milhões de crianças? Documentar e preservar o patrimônio ecológico e estimular o desenvolvimento científico no Brasil através de concursos e prêmios? Todas essas iniciativas têm muito em comum. Elas unem esforços de empresas privadas e do governo em projetos de preservação da memória nacional, literatura, ecologia e ciência. Esses projetos, criados e executados com a Fundação Roberto Marinho, atendem a anseios e interesses de diversos setores da comunidade. E através da divulgação, seus benefícios alcançam amplas parcelas da sociedade. Fundação Roberto Marinho, criadora de modelos, somadora de esforços. Livre em discos e fitas. Obrigado. Esse ano completo 18 anos. Vim me alistar. O prazo termina 30 de abril. Dois amigos. Um grupo se alistou na Marinha, outros na Aeronáutica. Eu me alistei no Exército. A gente cresce com o serviço militar. É glorioso aprender a defender a pátria. A pátria são todos os nossos momentos. A família, os amigos, o lugar em que vivemos. Servindo a pátria, conquistamos a verdadeira cidadania. Serviço Militar, a segurança do Brasil em nossas mãos. Emma Hart, uma jovem pobre e ambiciosa. Um dia eu vou ser uma lady. Que descobre o mundo de ódio e preconceito. Empregados e patrões não se misturam. Uma mulher que luta para conquistar o poder. Sua criatinha vingativa, você quer tudo que eu tenho? Eu quero. Uma Mulher de Fibra, com Deborah Carr. Minissérie em 3 capítulos. Estreia nesta quarta, 10h30 da noite. Bem quente. A gente com a gente. Atenção. A cólera, doença infecciosa que pode levar à morte, já atingiu mais de 100 países em todo o mundo. Você pode evitá-la tomando os seguintes cuidados. Lave bem as mãos antes de preparar alimentos, antes de comer e depois de usar o vaso sanitário ou de trocar as fraldas do bebê. Para fazer suas necessidades, use a privada e ali coloque o papel higiênico. Só beba água de boa qualidade mantida em recipientes limpos e com tampa. Em caso de dúvida, ferva antes de bebê-la. Lave bem as frutas com água fervida. Cozinhe bem peixes, mariscos e verduras. Proteja os alimentos contra as moscas e demais insetos. Não consuma alimentos vendidos em locais que não garantam a higiene. Esclareça suas dúvidas na Comissão de Prevenção da Cólera de seu município. Com a participação de todos, o Brasil está preparado para enfrentar a cólera. Prepare-se. Amanhã, nós temos um programão para você. Começa com a Praça é Nossa, que traz personagens incríveis para fazer o humor que o povo gosta. E depois, no Sabadão com o Gugu, a presença especial de Thalia, a estrela de Maria do Bairro. Não se esqueça, amanhã, a Praça é Nossa, às 9h40 da noite. E o Sabadão, às 10 para as 11. Quem entende de cerveja, prefere Antártica. No concurso de cervejas de Miesenbach, na Áustria, concorrendo com as marcas mais famosas do mundo,
A Antártica foi eleita pelos jurados a melhor cerveja estrangeira. Parabéns, Brasil. Comemore esta vitória com uma Antártica. A melhor cerveja do Brasil e uma das melhores do mundo. Tô zerinho, milizero, zero, bala, tô novinho. Vou brilhando no meu caminho, acelerando tudo certo. Felicidade é sentir o gostinho de ter um Mini 98 só pra você. Nenhum outro oferece tanto por tão pouco. Vou acelerando, eu tô zero, tô zerinho. Sinta-se zero quilômetro no Mini 98. Fique ligado, Maria do Bairro, volta já. Dose dupla Brasimac, 4 vezes sem juros. Ou em 6 vezes com apenas 1% de juros. Confira só. Bicicleta Harp com suspensão, 4 em alumínio, 21 marchas, 4 vezes sem juros de 78 ou 6,55. 4 vezes sem juros, ou em 6 vezes com 1%. Bicicleta Harp, freios cantilever e alavanca Easy Fire, câmbio Shimano, 4 vezes sem juros de 78 ou 6,55. Dose dupla Brasimac. Gostou? Não espere seus cabelos ficarem assim para usar Bioreme. Tenha com os seus cabelos o mesmo cuidado que você tem com a sua pele. Além das novas embalagens mais modernas, Bioreme é uma linha cosmética completa de produtos que tratam seu cabelo como ele merece. E agora também com shampoo e condicionador. Bioreme, o seu cabelo sempre bem tratado. Ninho Soleil, queijinho, iogurtes e queijo, toda a saúde de ninho. Crianças, o que que é isso? Assaltando a geladeira a essa hora da noite? Noite, mãe? É noite. Eu disse que era dia. Ninho Soleil, a força é gostosa sozinho. Meu!